Oi, gente, pra quem não me conhece, sou a Fluffy Furbs e hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo, né, Nina? Olha aqui. Pra fazer um vídeo sobre os meus 10 aleatórios preferidos no momento. Então, eu decidi hoje pegar brinquedos, tipo os meus novos brinquedos, essas coisas, pra dar como os meus favoritos. E eu tô querendo fazer um vídeo bem curto, pra não ficar muito longo e chato, pra vocês não cansarem de assistir. Então, vamos lá. Então, pro primeiro lugar, eu vou pegando os mais simples até os mais, assim, grandes e essas coisas. O meu primeiro é um dos meus mais simples, que é a minha tiara, uma das minhas tiaras favoritas, essa daqui com brilho. Vocês sabem que eu uso bastante tiara, então é essa daqui, o meu favorito número 1. E ela é preta ou azul, que tem gente que acha que isso daqui é azul. Ó. Eu acho que é preto, né, mas... Então, esse daqui é meu favorito número 1. O meu favorito número 2 é uma coisa também bem simples, que essa é minha Minnie aqui. Eu comprei nos Estados Unidos, eu acho que foi da segunda vez que eu fui mesmo. E quando você aperta esse botão nela aqui, ó, ela gira. Ó. Ela é muito bonita, eu deixo ela no meu quarto, perto da minha cama. E ela é o meu favorito... Peraí, vou deixar ela deitada. Ela é o meu favorito número 2. Tá, pro meu favorito número 3, é uma coisa também bem simples, que eu gosto muito, que sem ele eu não sei o que eu ia fazer, que é o meu iPod, que é esse daqui que vocês já estão acostumados, quem acompanha meu canal. O meu iPod, pra quem não sabe... Ele não tem aplicativo, ele não tem foto, o meu iPod é só pra música. Então, como eu sou apaixonada por música, ele é um dos meus aparelhos eletrônicos, assim, favoritos, porque ele só tem música, então isso ajuda muito e ele é muito bom e eu espero que não quebre logo, porque senão eu vou ficar extremamente chateada. Aqui. Agora, o meu favorito, número 4, isso... É o meu livro, que pra quem não sabe, eu sou apaixonada por leitura. Eu fico lendo quase o dia inteiro, assim, na escola. Na escola é o dia inteiro lendo. Então, eu li esse livro aqui, pra quem não sabe, eu já li. E tem, tipo, 700 páginas, então... Demorou, acho que 3 meses pra mim ler um livro dessa grossura aqui. Mas ele é muito bom, realmente muito bom, pra quem gosta de Nárnia e essas coisas assim... Eu extremamente recomendo Nárnia, porque é realmente muito bom. Então, esse ficou como o meu quarto favorito aqui. O meu quinto favorito é uma coisa que eu tô planejando fazer um vídeo aqui pra vocês, se vocês quiserem. Que são essas miniaturas de comidinha, essas daqui assim, ó. Sabe? Eu ganhei, acho que no ano passado, da minha tia. É, foi no ano passado. Não, acho que ano retrasado. É da Orkara, aqui, essa marca aqui. E chama Cooking with the Master. E ela tem um monte, tem salada, tem pizza, tem esse forninho. Eu só não mostro dentro porque tá uma bagunça. Mas eu queria muito fazer um vídeo sobre isso pra vocês, mostrando. Então falem aí nos comentários se vocês querem ou não que eu faça esse vídeo. E esse daqui ficou como quinto favorito meu. O sexto favorito, peraí, deixa eu colocar aqui. O meu sexto favorito é uma boneca Monster High que eu tenho. Que pra quem não sabe, eu também sou muito fã de Monster High. Eu ganhei essa daqui de Natal, é a Didi, ou Gigi, ou Didi, alguma coisa assim. É do filme 13 Wishes, ou em português 13 Desejos. E é um filme realmente muito bom, eu gostei muito do filme. Daí eu ganhei da minha tia a boneca da Didi. E eu gosto muito dela porque... Eu não sei, realmente muito gosto muito dela. Eu adorei a unha dela, tamanho disso. Então ela tá como meu sexto favorito. É, tá como meu sexto favorito. Ela é realmente muito bonita. Quem tem essa boneca sabe, ela é muito bonita, o cabelo dela é muito perfeito. Então ela ficou como a minha sexta coisa favorita, deixa eu ver se ela para em pé.
Não, ela não vai parar em pé. Tá, então, o meu sétimo favorito é esse meu Mickey aqui, da Disney. Ele, pra quem não sabe, ele é aqueles oficiais, sabe, que vem do parque. Então, e eu acho esse Mickey aqui extremamente perfeito, ele é muito macio. Claro, é Disney, né? Então, eu gosto muito dele, é meu e da minha irmã. Então, ele é muito, muito bonito. Então, eu decidi colocar ele como o sétimo, como minha sétima coisa aleatória favorita aqui. Porque ele é realmente muito bonito, ele é muito perfeito. O material dele, a costura, é muito bonito. Então, decidi colocar ele como sétimo. O oitavo meu favorito é esse arco e flecha. Que pra quem não sabe, quem assiste meu canal já, tipo assim, todos os vídeos, viu aquele meu vídeo de 50 fatos sobre mim. E eu falei nele que eu sou apaixonada por arco e flecha e que eu precisava de um. E é verdade, precisava mesmo. Então, de aniversário, eu pedi pra minha mãe, aniversário agora, dia 7 de abril, que já passou, né? Eu pedi pra minha mãe um arco e flecha de brinquedo, daquele Nerf, Rebel. E ela achou na Re-Rap, não, na PB Kids, ela comprou na PB Kids. E eu pedi pra ela comprar um arco e flecha, porque eu tava louca pra ter um arco e flecha, pelo menos de brinquedo. Eu achei, ele é muito bom, ele joga mesmo a 85 fits, alguma coisa assim. E ele é muito bom e eu amei, mãe. Olha, é realmente muito bom pra quem gosta de arco e flecha, que nem eu. Ok, já tá aqui. Já tá aqui, 8 coisas, então falta a nona e a décima. E a nona eu vou deixar aqui mais pro lado, que é o meu skate. Porque pra quem não sabe, quem viu o meu aqueles 50 fatos sobre mim, sabe que eu também tava louca por um skate. Então, pra aniversário também, eu pedi pra minha tia, eu acho, não, pra minha mãe, pra que ela comprasse um skate pra mim. E eu achei esse daqui na loja, esse daqui da Monster High, eu achei ele muito bonito, das cores que eu gosto, azul, assim, roxo. E eu achei muito bonito e eu decidi comprar de aniversário pra mim. E ele é muito bonito. E aqui já tem 9 coisas, então a décima e última coisa minha aleatória favorita é esse daqui de My Little Pony, porque pra quem não sabe também, eu sou apaixonada por My Little Pony, eu sou uma fã, assim, daquelas fãs mesmo, Pega Sister. Então, eu ganhei. Isso aqui ainda tá na caixa. Eu ainda não tirei da caixa. Porque eu ganhei, tipo, ontem. Ganhei ontem ou antes de ontem. Então, nem deu tempo de eu abrir ainda. Porque eu tava viajando. Por isso que eu fiquei, tipo, assim, quase 2 semanas sem fazer vídeo pra vocês. É porque eu tava viajando. E não tava com tempo. Então, nem deu tempo de eu abrir aqui, a minha caixa. Pra quem não sabe, esse daqui é o palco. Eu ganhei da minha tia de aniversário. E é o palco delas aqui, Equestria Girls. Aqui vem a Pinkie Pie de Equestria Girls. O cartão dela. Tem, tipo, tudo. Então, é muito bonito. Eu amei. Então, foram essas aqui, as 10 coisas aleatórias que eu mais tô amando em ter e ganhar nesse momento. Então, muito obrigada, minha tia, minhas tias, minha mãe, por ter comprado isso daqui de aniversário pra mim. Então, realmente, muito obrigado. Essas daqui foram as 10 coisas aleatórias que eu mais tô gostando agora. Então, espero que vocês tenham gostado. Cliquem em gostei pra me ajudar. Favoritem pras amigas. Botem aí no seu Facebook. Compartilhem. Fazem tudo aí. Vocês sabem já o que eu peço pra vocês fazerem. Então, se inscreva no meu canal se você ainda não é inscrito aqui embaixo. Clica aqui embaixo em se inscrever. Que eu aposto que você não vai se arrepender de se inscrever no meu canal. Então, muito obrigada por ter assistido. Acompanhe aí meu canal e os próximos vídeos. Um beijo e tchau, tchau!